Galera, não tá dando trollar com ele. Deu pra trollar ele já um pouco. Vamos seguir ele. Então vamos, né? Não, tem uma ideia bem, mano. Ah, deu. Essa pegou. Galera, essa pegou, essa trollagem pegou. Hoje nós vamos ter luta de mobs, tá, galera? Com vários mobs. Vou fazer o outro tipo. Vamos ver atrás da casa dele, então, galera. Tá dando ele esperto. Liga. Tá meio focado porque nós estamos chegando online. Deixa eu dar um corte. Sim, galera, só foi isso. O Luquinha... Ele saiu do mundo, então não deu pra gravar com ele. Então eu espero que você tenha gostado. Se tenha gostado, deixa o like. Eu vou dar uma dica pra vocês trollar seu amigo, né? Bom, pega
TNT, redstone, lavanda, que essas coisas assim. Né? E você chega aqui, bota aqui. Não sei porque eu botei 3. Bota pegar areia. Agora você vai ter que fazer o seguinte. Vou fazer. Eu dei um corte aqui, galera. Não vai atrapalhar. Atrapalhando. Então, vamos botar isso aqui. Calma aí. Isso daqui aqui. Isso daqui aqui. Bem. Daí você bota. Tipo, a casa do seu amigo tá aqui. Ele vai chegar assim, né? Mansinho, e vai cair. Né? Você tem que botar a lava a 2 metros de distância. E só essa que eu sei. Tem várias, mas é muita. Então, espero que você tenha gostado. Se teve gostado, deixa o like. E fui, galera do YouTube. E vai. Eita. Acabei de sair do Minecraft.